E aí, galera, tudo bem com vocês? Estou começando o vídeo de hoje de uma forma um pouco diferente, né? Como vocês podem ver da maioria dos vídeos que eu faço. E, na verdade, eu vim dar uma ideia de um look pro Halloween pra vocês, né? Eu dei aquele neon no vídeo passado, que foi uma coisa um pouco mais simples, né? Mas ainda assim diferente, que você pode usar quando você não quer abusar muito, né? E esse aqui, que é, tipo, realmente, pá, estou maquiada pra Halloween, né? Estou cheia de acessórios e com glitter na cara. Então, a ideia desse look eu tirei do Pinterest. Eu tava procurando algumas maquiagens e tal de Halloween pra poder fazer pra vocês. E aí me veio essa daqui. Não sei se vocês estão conseguindo ver direitinho, que tem uma pintura e tal, só que a minha tem muito mais glitter. Porque eu sou uma pessoa de muito mais glitter, não é mesmo? E claro que assim, foi só uma inspiração pra gente poder fazer também do nosso jeito. E assim, a ideia era uma coisa ser simples e glamurosa, sabe? Porque assim, eu vi várias maravilhosas que tinha tipo um olho desenhado na testa, sabe? Tinha tipo um sol, que era maravilhoso, só que, cara, é uma coisa difícil de fazer, que eu sei que nem todo mundo vai ter paciência / vontade, porque, cara, não é fácil, todos aqui sabemos. Então, eu trouxe mais ou menos assim, com alguns desenhos, né, da luazinha bem simples e tal, pra que vocês pudessem replicar isso no Halloween de vocês. Talvez vocês estranhem, porque eu vou finalizar o vídeo com outro acessório na cabeça, porque, além de ser uma maquiagem, dei duas ideias de acessórios pra esse look, pra vocês poderem complementar da maneira como vocês acharem melhor. E, sem mais delongas, se vocês querem entender como eu fiz todo esse look com esse glitter caindo assim em lágrimas, esse batom gloss roxo e desenhos no rosto, vem comigo! Vamos começar razoavelmente de perto. Já estou com a minha pele feita. E só pra mostrar pra vocês, a minha inspiração foi essa daqui. Espero que esteja dando pra ver direitinho. E assim, eu não fiz exatamente igual, mas, né, peguei daí pra gente fazer esse personagem. Vou começar pelo olho. O meu olho embaixo, como vocês viram, né, no início, o meu olho tem muito mais glitter embaixo, então eu não passei corretivo. E aí a gente vai começar a fazer o olho, só a parte de cima. Eu peguei pra fazer o olho essa paleta aqui da Morphe, a 35OM. Ela é assim, olha, cheia de cores mates. E aí primeiro eu vou fazer um tonzinho de transição pra ficar com cara de tipo sujinho. E a gente vai ficar, gente... E a gente vai ficar, gente, foda. E a gente vai pegar tons mais frios, tá? Tipo, com fundo mais frio. Com esse tonzinho aqui. E aí eu vou passar ele... Não vou fazer o formato exatamente do meu côncavo, vou passar um pouquinho mais embaixo, tá? E a gente pode dar aquela sujadinha aqui, ó, assim na lateral, tá? Aqui, passa no côncavo e também aqui, assim, um pouquinho pra baixo. Deixa sujar pra baixo, tá? E essa lateral aqui é a mesma coisa. A gente vai fazer uma sujeirinha aqui, ó. E aí agora a gente já vai pegar um tom um pouco mais escuro, que é esse daqui, ó. O bem do ladinho dele, tá? Com o mesmo pincel fofão, a gente vai focar ele aqui mais na nossa pálpebra e não no côncavo, tá? E também, ó, naquela sujeirinha aqui, ó. Pode descer ele um pouquinho assim, ó, que é pra parecer que sujou. Peguei um pouco da cor clarinha, vou dar uma esfumada aqui em cima e nas laterais. E essa parte é assim, a parte mais básica de todo o olho, tá? Vai ser basicamente isso. Agora eu vou pegar um pincel assim, olha, bem menorzinho de precisão. E vou pegar esse tom aqui, marrom escuro, bem acinzentado. E eu vou focar ele na minha raiz. E também aqui, ó. Dar uma pintadinha aqui nessa parte de fora aqui. Aqui você pode dar aquela sujadinha assim, bem de levinho. Assim, com o que restou do pincel. Dá umas passadinhas assim, descendo. Aí com o pincel fofão, sem nada. Só vou dar uma esfumada aqui pra não ficar marcado. Aí, gente, eu vou pegar esse tom aqui, avermelhado, com o mesmo pincel fofão. Tirar bastante excesso e vou dar uma passada só aqui em cima. Só pra parecer um vinho. Tá vendo como dá um toque legal, meio misterioso? Assim. Aí agora a gente cola o nosso cílio. Então eu vou terminar o outro olho, vou calar o cílio fora da câmera e já volto, tá? Cílios colados. Sou uma nova mulher, mas ainda está mega estranho sem o resto. Agora eu vou fazer a parte de glitter aqui embaixo. Então, pra isso eu vou usar a Glitter Primer da NYX. E vou misturar dois glitters e um pigmento. Todos eles são da Vult. Eu fiz questão de escolher bem acessível pra todo mundo, porque às vezes a gente vê maquiagem incrível, aí a pessoa fala assim, ah, eu usei esse glitter aqui da casa do caralho. Não dá. E aí os dois glitters que eu escolhi foram da Vult. Esses dois aqui, a cor 5 e 6. 5 é a verde, 6 é a azul. E o pigmento foi esse aqui na cor 2, tá? Esse prata. E aí a gente vai misturar os três. Eu botei um pouco mais de verde do que azul e prata, porque eu acho o tom desse verde mais bonito que o dos outros, tá? Aí eu vou pegar um recipiente, vulgo tampinha da caixa de cílio, e vou botar aqui. A quantidade de verde foi essa. Aí um pouquinho do azul. Ó, tá vendo como a quantidade é diferente? O azul tem menos. E aí o prata.
prata, ele não é tão glitteroso, ele é mais metálico, sabe? Então eu botei só um pouquinho, só pra dar um ar mais, sei lá, misterioso. Ó, e o prata eu botei um pouquinho aqui no meio dos dois, não sei se vai dar pra vocês verem direito daí. E aí a gente mistura com a bundinha de um pincel. Tá, e aí agora é a hora da verdade. A gente vai pegar a nossa colinha, ó, vou botar na mão, como sempre. Aí eu peguei um pincel flat, como esse aqui. Qualquer um que você tiver serve. E aí primeiro eu peguei na parte da frente e vim pintando aqui, ó, embaixo do meu olho, até, né, aqui onde a gente fez sujeirinha, e vim descendo fazendo uma forma triangular. Pode passar bastante cola, tá, gente? Chegando aqui, ó, depois aqui dessa forma triangular aqui assim, eu vim com ele de lado e fiz tipo uma ondinha assim, pra parecer uma lágrima, entendeu? Tá vendo? Não sei se dá pra ver da câmera. Aí com o mesmo pincel a gente vai pegando a misturinha e vai dando umas batidinhas aqui. Bem no formato. Se cair um pouquinho pra fora também não tem problema, mas assim, não vai nem pegar, né? A gente pode trazer esse glitter aqui pro nosso cantinho interno, pra ficar bem real. E aí, onde você vê que tem espacinho, né, assim, a gente vai dando essas batidinhas. Pode dar aquela puxadinha pra fora, assim, onde não tem, pra fazer, tipo, um degradêzinho de leve, tá? E você pensa que acaba aí, meu amiguinho? Não acaba aí, não. Eu peguei um produtinho que é, na verdade, de unha. Então, assim, extrema importância. É isso aqui. Ele é, tipo, parece uns paetezinhos. Ele é assim. Como ele não é arredondado, ele é perigoso você usar ele em cima do olho. Você vai piscar, ele pode cair dentro do seu olho. E isso pode causar danos irreparáveis. A gente só vai usar ele embaixo. Com a nossa colinha de cílio, eu vou fazer os pontinhos, ó. Assim, é tipo, seguindo esse desenho também. Mas não faz muito certinho, não. É só pra dar um up. Vou pegar a bundinha de um pincel assim, ó. Botar aqui, né? Que aí vai vir um paetezinho desse. E eu vou botando em cima das colas, tá? E aí, ó, vai colando até completar todos, tá? Tá vendo que quando a gente vira, ele dá um outro brilho que fica holográfico? Aí, só pra dar uma complementada, eu acho que vou dar uns pontinhos, ó, aqui, um aqui e aqui assim. Peguei com a derrota do pincel. Ó, assim, fica desse jeito. E aí, só fazer o outro lado pra gente fazer o desenho da testa. E aí a gente vai finalizar esse negócio. Vou fazer o outro lado e volto já mais uma vez. Pronto, fiz. E, gente, queria dizer pra vocês manterem em mente que não precisa fazer os dois lados exatamente iguais, porque é pra parecer tipo uma lágrima de glitter. E aí agora, depois dessa parte aqui, que é a mais fácil, vai vir a parte do desenho aqui na testa. Que também não é difícil, tá, gente? Só tem que tomar um pouquinho mais de cuidado. Pra isso, eu vou vir com esse delineador branco em gel da NYX, tá? Eu sempre uso ele, eu já disse que eu não gosto tanto dele, mas eu sempre uso porque eu só tenho esse branco. E aí a gente vai fazer tipo uma lua aqui no meio. Eu vou fazer primeiro o desenho aqui de baixo. Essas duas pontinhas, elas precisam ser mais fininhas. E esse meio aqui precisa ser mais gordinho pra ficar com uma cara de lua mesmo. E também não precisa ficar perfeito, perfeito, porque é pra parecer pintura no corpo, sabe? Não é pra ficar com aquela cara de, tipo, nasci com isso na testa. Aí, a gente vai fazer vários pontinhos aqui. E pra facilitar a sua vida e a minha, o que, que a gente faz? A gente vem com a bundinha do pincel aqui. E cuidado pra não franzir muito a sua testa, como eu tenho mania de fazer, porque isso aqui ainda tá molhado, pode acabar transferindo e tal. Então a gente vai ver aqui, ó, com a bundinha do pincel. Vai primeiro dar uma batidinha na mão pra tirar o excesso. E aí, ó, tá vendo que ele fica assim, ó, todo coberto de branco? Então, a gente vai fazer isso em cima da nossa sobrancelha aqui, ó. Tá vendo que ele vai ficar mais redondinho, sem a gente ter que ficar fazendo a bolinha em si? Acho que dá uma facilitada. Aí você dá um espaço mais ou menos de um dedo. E aí, gente, é só seguir o desenho da sua sobrancelha, tá? E a última aqui na pontinha da sobrancelha, sim. E aí, mesma coisa do outro lado, claro. Sim. Vou vir de novo com o pincel, vou fazer... Tá vendo que eu só iluminei a pontinha do meu nariz? É porque eu vou fazer um tracinho aqui no meio. Apoio o dedinho aqui, ó, na sua boca, pra você ter mais firmeza, tá? E não tenta fazer direto, não, porque é pior. Vai fazendo aos pouquinhos, tá? Aí, na imagem que eu peguei, ela tinha feito um aqui também embaixo da sobrancelha aqui, ó. Pega, então, tipo, mais ou menos da metade da sua sobrancelha, né? Aqui um pouco antes do arco. E segue o desenho dela sem sujar o resto do rosto de preferência. Assim, ela tinha feito também um tracinho aqui, bem aqui assim, né? Nessa sujeirinha aqui. Mas eu não vou fazer porque eu botei muito glitter, senão vai ficar também, né? Além da conta. E aí eu vou só dar uma seladinha com um iluminador. Você pode selar com pigmento, você pode selar só com um pozinho branco, uma sombra branca. Eu vou selar com iluminador porque quando bater, né, uma luz, vai ter um brilho adicionado a ele. Eu vou usar esse aqui da Ulfra com a NYX Tutorials, o Glazer Donut, tá? Que ele é bem forte, bem branco. E aí, como esse aqui ele costuma craquelar, esse delineador em gel da NYX, eu vou dando umas batidinhas assim, tá? Aí pega bem na pontinha, só vai dar uma batidinha nas bolinhas.
Isso aqui vai evitar de borrocar. Com o pincel que a gente passou pro delineado, a gente vem nesse daqui, tá? Assim. Tcharam. E agora só falta o batom. Eu escolhi, pra dar um ar um pouco mais sombrio, passar um batom roxo mais brilhoso. Eu escolhi esse aqui da MAC, ó. Essa cor aqui é Rebel. E aí depois disso eu vou passar esse gloss aqui da NYX, o Intense Butter Gloss. Essa cor aqui é a Black Cherry Tart. E, gente, é isso. E agora, pra completar, um acessóriozinho, né, de cabeça. Deixa eu dar uma desaproximada em vocês, pra vocês verem certinho eu botando. Então, gente... Deixa eu soltar esse cabelo aqui no meio, fica uma desgraça. Tem dois tipos que você pode colocar. E todos os dois que eu vou colocar são cordões, tá? Que eu achei nas minhas coisas. Então, você fuxica aí tuas coisas, vê se você acha. Pede pra tua mãe, pra tua amiga emprestado, que, né, não tem problema. Um é assim, olha, que ele é um cordão e ele tem brilhos. Eu ajeito a corrente dele, encaixo ele na minha cabeça onde eu quero. Preferência bem no meu do cabelo e acima do desenho. Pra gente prender, a gente vai precisar de um grampo. Então o que, que a gente faz? A gente pega o grampo, vem aqui na corrente dele, bem na de cima, assim, ó, que tá o fecho. Vê se tá certinho aqui, ó. Aí atrás do cabelo você vem e prende o grampo, tá? Se você não estiver sentindo isso aqui seguro, você pode pegar uma dupla face, né? Fita mesmo, normal, por aqui atrás dela e colar a testa. E aí, você pode ou deixar o cabelo assim, solto, mas eu acho legal, a gente pode dar uma bagunçada aqui assim pra cima. Ó, dá uma enroscada, tá vendo? Que aí você aproveita pra esconder o grampo que tá atrás. E aí prende com um grampinho do outro lado também. Assim, ó. E aí, ou esse, ou então você pode usar assim, tá vendo? Esse aqui também é um cordão. E aí a gente encaixa aqui, só que esse aqui ele vai ficar em cima do desenho da Lu, então ela vai aparecer esporadicamente, né? Aí você encaixa o cordão na cabeça. E aí, ó, a gente pega uma mecha aqui, que eu acho legal. A gente vai fazer o seguinte, ó. Vai passar primeiro aqui por cima do cordão e depois por baixo aqui, ó. Tá vendo? Isso é legal, que vai deixar o seu cordão mais seguro na sua cabeça. E aí você dá aquelas puxadinhas aqui no cabelo pra não ficar tão certinho. Enfim, né? Eu queria mostrar esses dois estilos. Vou desaproximar vocês no geral e finalizar esse vídeo agora. E isso conclui esse vídeo, meu povo. Você escolhe o acessório que você quiser e o look que você quiser também pra compor. Porque a maquiagem é tão cheia de coisa que de repente você pode botar uma roupa mais assim com uma cara de cigana e tal. Que eu acho que fica muito legal. Então pesquisar umas outras referências assim. Tipo, eu achei no Pinterest a minha referência, entendeu? E acho que é isso, gente. Se vocês ficaram com alguma dúvida na explicação, se vocês não entenderam alguma coisa, só comentar aqui embaixo. Também comenta qualquer ideia de vídeo novo, qualquer tipo de vídeo que vocês queiram ver. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se sim, não esqueça de deixar um like. Ele é muito, muito, muito importante pra mim. Também se inscreve aqui no canal e aciona o sininho, porque aí você recebe notificação a cada novo vídeo e, obviamente, não perde nenhum. Se vocês querem saber mais um pouco sobre mim, mais um pouco sobre o blog, só seguir nas redes sociais, tá bom? É tudo vício-blog, tirando o Instagram, que é vício.blog. E o meu pessoal, que é Let Martins P. Let. Eu não consigo falar Let normal. Tem que falar Let por algum motivo indeterminado. Aproveitando a deixa das redes sociais, compartilhe esse vídeo com seu amigo ou com a sua amiga. Mesmo que seja só pra ele aprender e fazer em você. Tudo bom? Porque, né? É pra isso que amigos servem. Ou também, se você quiser dar uma ideia pra ele de algum look legal, algum look diferente, pra vocês saírem juntos no Halloween por aí. E é isso, meu povo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, porque eu amei fazer. Um beijo e até a próxima.